E aí, galera, tudo bom? Hoje eu vou ensinar para vocês aqui uma dica muito legal aí do Android Studio, ok? Essa dica, ela vai iniciar aí uma série de dicas e truques das ferramentas de desenvolvimento aí para Android, para Java. Então, vamos lá, aproveitando aí, não esqueça de visitar o blog do professor Marco Amado. Você tem curso de Android em andamento, lógica de programação em andamento, tem vários cursos legais aí, ok? Acessa lá professormarcomado.blogspot.com.br, assine lá o nosso canal no YouTube e participe aí do curso. É tudo gratuito e ainda quem me envia e-mail aí, eu dou suporte sem problemas. Vamos lá. A dica de hoje é o seguinte. É como você muda o tema do Android Studio. Você pode baixar aí da internet vários temas aí muito legais, tá? Então, por exemplo, você tá vendo que ele tá com essa cor aqui cinza, né? Branco aqui do lado, então vamos mudar isso aí. Essa é a dica de hoje. É bem curtinho, tá? Para que você aprenda isso rapidamente, né? Primeiro você clica aqui, ó, em Configure. Depois você clica em Preferências. Ok? Agora você pode clicar aqui, ó, Aparência. E tá aqui, pessoal, Tema. Vou mudar aqui para o Drácula. Aplica. Mudou o tema. Vamos voltar lá. Default. Aplica. Voltou. Tá certo? É isso aí, pessoal. Por hoje é só. Conto com vocês aí no blog do professor Marco Amado. Tem bastante coisa legal aqui, tá? Tem cursos Android em andamento. Tudo de bom, até mais, obrigado.